bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be. The great outdoors, forever free. Carpa, né, amor? Olha o tamanho da carpa que eles pegaram agora. Nossa, eu só peguei o celular, pessoal, já tô iniciando o vídeo com o peixe. Eu nem tinha iniciado o vídeo, já peguei pra gravar. Que lindo! Ó, pessoal, já estão tudo aqui. A mãe tá aqui, estão tudo aqui já. Que linda, né, meu Deus? Que coisa mais linda. Enorme. Eu não vi o Cainã, né? Nossa, que... Gente do céu, nós estamos assustados com o tamanho da carpa. Por isso que eu já iniciei o vídeo aqui mesmo. Nós estamos tudo aqui, agora é domingo. Ó, Esther, diga meu aniversário, pessoal, hoje. Meu aniversário hoje, gente. Nós vamos fazer uma almoção hoje aqui, fazer bolo. O pai já estão pra cá também. Tá assando uma carninha aqui, ó. Colocamos esse forno aqui fora, já tá assando uma carninha aqui. O dia tá lindo, tá sol. E o vídeo de hoje é do aniversário da Esther, né, fia? Festa na roça. Vamos ver quantos quilos que dá. Olha que 5,7 kg. Pessoal, a minha tia trouxe um queijinho aqui. Esse pão aqui é da maquininha ali já, da panificadorinha. É o primeiro pãozinho nosso. Pena que é metadinha do queijo. Esse pão eu não sofri pra fazer, nossa, tia. E o bolo que a tia Mira trouxe também, de chocolate. Que delícia. Como, filho? O queijinho? Quer, Cainã, comer? Uma, eu comprei uma barra de chocolate. Vou pegar um pedacinho. Quando derreter, não sei, ficou meio... Não sei se é a marca, ficou tipo meio... Mas já chocolate, sendo bom, vai embora. Eu comprei aquela barra assim de derreto, né? Derretida e pus. E eu pus uns pedacinhos assim, né? Quando tava no forno mesmo, falei, ele vai derretendo. Ó, queijinho, gente, que delícia. Eu queria uma um queijão grande. É, aqui é a dona Maria, é fácil, só reto. A dona Maria quis a metade, daí ela encomendou depois, eu fico com dó. Daí eu dividi a metade, pra deixar uma fatiazinha. Cheia de mosca. Só que a de mim, ela cobra R$22. E se eu for comprar um queijão desse lá no mercadinho, tá R$36. Imagine, né? Barato, de toda semana eu pego um litro dele. Como, fia? Ó, oh, amor, pegue queijo que você não vai... Não comer. O nego tá... tá mandando a foto pra todo mundo ver agora. Saiu por dois. Pega, Cainã, quer o pãozinho? Esse pãozinho metade, da máquina, ó. A metade ainda a dona Maria ficou pra ela. Ó, o pãozinho ficou bem maciozinho. Ó. Ficou bem bonito. Eu vou pôr uma camiseta branca, ele trouxe uma branca. O fogãozinho a lenha aqui, ó, já tá aceso. Nossa, pegou? Coloquei o peito de frango aqui pra cozinhar, pra nós fazer um risotão. Fazer o risoto aqui nessa panela maior. A dona Maria falou que lá onde ela morava tem
Ah, filha, agora não. Espere um pouquinho. Ó, mostra aqui pras meninas, filha, que você ganhou. Ó, a Esther ganhou vestido. Ganhou toalha de banho. Ganhou um guarda-chuvinha, ó. Que lindo, guarda-chuvinha também. Ela tá louca de alegre. Ó, pessoal, o bolo já coloquei aqui na geladeira, ó. Ficou bem bonitão. Imagina, depois eu mostro melhor o bolo. Aproveitei pra iniciar já o vídeo, quando eu vi o nego vindo com a carpa, pensei, não posso perder. Ah, vou mostrar já. E já comecei. Fiz gelatina também, ó. Faz gelatininha ali, aqui embaixo. Que é o bolo de estrelinha que a tia trouxe? Ó, o bolo de estrelinha. Chocolate, tem mais estrelinha lá. Ai, que mais, ficou bom. Ó, ah, um cafezinho, meu primeiro café já tá quase na hora do almoço. E o queijinho. Cafezinho na roça. Estão aqui na mesa aqui fora. É só um pequenininha, mas dá pra... É, por 25, uma barrona, falou que é 30. E esse queijo gostoso, né? Eu coloquei já o queijo por cima aqui. Chocolate, só que a gente vai ralar, ele precisa, tipo, cortar pra tipo, meio misturado com branco. Não tem fisga ainda. Ele ficou bem pretinho. Fisga? É? Ficou? É. Tem uma que... Não ficou tipo nível mais. Ó, bem maciozinha a massa do bolo. Um espeto, ficou bom até? A Joaninha deu até fazendo, bom, né? Não inventando. Eu falei, vou fazer o bolo. Mas na fisga ali da noite, se soubesse de dia aí, dava pra ir bem quietinho, na beirada ali. Eu quero, deixa uma comida. Não, comida. Fiz uma costela. Olá, ó. Quando ele não vem pra cá, é pra onde? Ó, o Juninho fez a fisga pra caçar. Ali, ó. Pra caçar não, pra pegar não. Peixe. Essa aí não adianta. Você é, vai... só que é bom a fisguinha. Ah, né? Tem que ser uma fisga. É. Não quero mais. Vai furar e vai escapar. Não, isso aqui não adianta. Uhum. Dá até dó. O que você fez? Não, mas se soldasse uns ferrinhos aqui, ó. Ó, o pelo. É. Daí sim. Tem que soldar uns ferrinhos para de fisga. Né? Uhum. Que dó. A tropa já está reunida para o almoço, que saiu quase 2 horas da tarde já. A gente vai almoçar agora. Né, Esther? Diga, atrasou o almoço. Podem vir. Vamos tirar uma foto? Você tem que pegar uma bacinha. Não tem. Né, você tem que pegar uma bacinha para comer. O que você quer? Quer risoto, filha? Quer arrozinho? Pega essa colherzona só pra tirar a manese. É, foi colocar. Não tá faltando nada aí, né? Os copos tá aqui daí, ó. Tá faltando eu comer. Esse coisa que não sai. Você achou o garfo, Zé? Grudou. Ah, gruda. Nossa, tem muita mosca aí, ó. Bateu a fotinha, mané? Bati. Ou dá pra ir comendo isso mesmo, né? Olha a pratadinha do pai. O pai quase não tem apetite. Ali, ó. É, as minhas facas só. Almoço de rico é tarde. Almoço de rico é tarde. Nossa, é, nós somos ricos, então que é 2 horas da tarde. Já é tarde. Nós tudo com morrendo de fome. Você quer arrozinho, meu amor? Quer? Sim. Capaz que ela coma hoje um pouco mais, tá todo mundo junto, assim. Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida.
Não vai acender isso de volta. Opa, tá estralando, filha. As outras não deu tempo. Não vai acender, né? Acenda de lá, de acende cadê lá de cá. Mamãe é metade, metade com o pai. Viu, né? Acenda. Não acende. É tão bonitinho. Fique para tampar o cuidado, fio dedinho, meu amor. Tira a mãozinha daí. Tá muito vento. É, mas não é que ela quer acender. Mas é que com essa que você acender. Essa acendia a outra daí? Com essa que acendeu. Com isqueirinho, acho que era melhor. Olá! Só pra lamber o bolo! Eita! Mas é assim, já acendeu? As outras duas, só. Essa aí acho que já foi, né? Uau, o dedo deixa de bolo. Ui, cuidado! Oi, Bia, viu? Que viu? Olha, dá o que ver de acender por causa do... Estrelinha! Estrelinha pra pegar. Essa aqui já foi queimada. Não, eu falei, nunca pensei que ia poder fazer um bolinho assim, bom e... Desse tamanho, né? Teve tempo, porque nós tinha só arroz pra comer na mesa. Ontem eu arrumando o bolo quase chorando, falando, meu Deus, obrigado, senhor. Porque tem momentos que a gente passa, né? Que é tão mudado. Nossa, lembra tanta coisa. Fácil, né? De 3 anos do Juninho, coitadinho, né? O bolinho dele foi sem ovo. Que eu fiz só o bolo sem pecado, nenhum ovo. Mas um dia também vai ter um bolinho, né? Nem um leitinho com maisena Tinha. Bolo sem ovo. Bolo sem ovo. Não tinha nem comer. A sorte tinha um pé de chuchu lá, né? Foi, é, né? A gente passa, né? Cada do dia, tempo, que meu Deus. Um dia que hoje é batata, um dia é macarrão. Hoje a gente agradece a Deus, porque, meu Deus do céu, tanto de... Meio que eu, às vezes, eu acho, mas eu não volto. Mas era pro criançadinho, meu Deus. Nossa, olha o recheio. Só passa na vida depois. Tem fartura, agradecer a Deus e ter também. Sair. Ah, quando é demorado, que é bem esperado, né? Mas hoje não tem ninguém. Diga domingo, eu vou na tua casa. Diz que domingo. Eu vou na tua casa pra você vir na minha. Mas olha, gostei do lugar aqui. Pessoal, aqui é outro dia já, tá bom? É, tá o barulho no fundo de motosserra, que meu esposo tá cortando umas coisas ali fora, tá? E eu só tô passando aqui pra finalizar o vídeo com vocês, que eu esqueci, e mostrar as coisinhas que a Esther ganhou também, que eu esqueci mesmo, né, no vídeo mesmo pra mostrar, que é outro dia, mas eu já vou mostrar pra vocês. Olha só, ela ganhou
esse aqui, que é um hidratante, mamãe bebê da Natura. Vem sabonetinho aqui também na Natura. Aí junto veio esses dois, amostra grátis, sabe, de perfume. Essa toalha de banho, grandona, sabe, bem boa. Esse guarda-chuvinha, tipo sombrinha também, né? Esse vestido, esse outro vestidinho aqui. E esse aqui, meninas, ele tá sujinho, mas eu coloquei aqui só pra vocês verem o vestido, tá? Que eu já vou colocar pra lavar. E esse aqui também. Aí tem esse brinquedinho aqui também, pessoal, que ela ganhou, tá? São essas coisinhas, olha só. Esse daqui, meninas, esqueci de falar. Vocês viram que ela tava na festinha, né, com ele. Olha só, ele vem o lacinho junto. Tão bonitinho. A Stardust que quer falar com vocês, meninas. É um barco, né, filha? Dê tchau, então, para as meninas, que a gente vai finalizar o vídeo agora. Diga tchau. Olha só, bastante coisinha, né, pessoal? A gente não convidou muitas pessoas, porque a gente não tinha condições, né, também de fazer uma festa grande, né? Mas a gente sempre lembra dos filhos e faz uma coisinha simples, pelo menos. Vim conversar com vocês agora também para finalizar o vídeo, né? Depois daquele momento eu desliguei meu celular, desliguei a câmera, né? Deixei o celular de lado e aproveitei eles também, né? Aí depois disso tudo, meus pais foram embora, minha tia foi embora, o Cauã com o Kelvin, que são meus filhos também, foram embora. Daí eles moram com a minha mãe. E depois a gente se arrumou, fomos para a igreja e a gente já aproveitou, já levou meu sogro e a minha sogra na casa deles. Depois disso tudo a gente foi para o culto, que tava uma bênção de Deus. E eu só tenho a dizer, pessoal, que eu sou muito grata a Deus por tudo que ele tá fazendo em nossas vidas hoje, né, nesse momento, porque muitas coisas eu não podia comprar e não podia fazer para os meus filhos também alguns anos atrás, né? Algum tempinho atrás. Então, a gente é muito grata a Deus, sou grata por cada um de vocês estarem aqui no nosso canal também. Estamos rumo a 4K já. Me ajuda aí a compartilhar esse vídeo com mais alguém para nós chegarmos logo a 4K, tá? Espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado, né? Eu abri a minha casa para vocês. Mostramos essa festa na roça, que é a festa de aniversário da Esther. Então, beijos, né, para vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Beijos, tchau.